Pessoal, nós vamos iniciar nossa receita. A gente vai adicionar um fio de azeite, tá bom? Então, um fio de azeite aqui, ó. 250 gramas de carne moída, tá bom? Então, aqui, ó, carne moída. Enquanto eu vou espalhando, você já vai deixando aí nos comentários de qual cidade você está me assistindo. Já dei uma leve fritada na carne moída. Olha só que beleza que tá ficando isso aqui, ó. Então, adicione aí, ó, 2 dentes de alho, meia cebola picada. E agora a gente vai misturar isso aqui tudo muito bem, ó. Adicione sal a gosto. Pimenta do reino, quantidade a gosto. Chimichurri é a quantidade a gosto, tá bom? E agora, galera, nós vamos misturar isso aqui tudo muito bem, ó. 200 gramas de molho de tomate, 200 ml de água. A gente dá uma leve mexida aqui. Vou colocar a tampa. Daqui a pouco a gente volta para ver o resultado dessa carne moída. Agora nós vamos fazer o molho branco, tá bom? Então vamos adicionar aqui, ó, no liquidificador, 3 batatas cozidas, uma caixa de creme de leite, uma pitada de sal. E agora nós vamos adicionar um pouco de noz moscada. Então você pode ralar ela aí na hora. Só bater isso aqui tudo muito bem, vamos lá? Finalizei o molho, agora a gente vai reservar ele. Passados 20 minutos, o que nós vamos fazer agora? Ó, a carne moída já está pronta, cheiro verde. Agora a gente vai para a parte da montagem do macarrão. Precisar de uma travessa, vou adicionar um molho vermelho. Você espalha aí, ó. Macarrão parafuso, tá? Já tá cozido. E a gente vai adicionar aqui, ó. Beleza? Aqui, ó, molho branco. Vamos espalhar esse molho. Olha que beleza. Vamos adicionar queijo, tá bom? Então vou adicionar mussarela, quantidade a gosto. Vou adicionar aqui a parmesão também. Uma camada de molho vermelho. Espalha isso aqui tudo muito bem. Adicione macarrão, ó. Beleza, galera. Bastante do molho, ó. Espalha bem. Mais uma camada de queijo, tá bom? Agora eu já adiciono mais queijo aqui em cima. Mais parmesão. A gente faz a última camada com a carne moída. Espalha bem. Ó, parmesão aqui em cima. Agora é só levar pro forno e vamos lá. 15 minutos de forno, tá bom? Agora é aquela parte mais difícil de a gente poder experimentar para ver se deu certo, né? Infelizmente vocês não estão aqui, mas eu vou fazer esse trabalho aí por vocês, tá bom? Vamos lá? Vou tirar um pedaço aqui, bem aqui no meio. Olha que beleza. Vamos ver se deu certo? Pode fazer que dá certo. Tchau pra vocês! Parando agora aqui pra ler os comentários de vocês, tá bom? E eu quero mandar um abraço para Zelina Maria lá no Pernambuco. Muito obrigado pela sua participação. Mandar um abraço para Marlene Sardinha de Goiânia. Mandar um abraço para Meuri Silva de São Paulo. Muito obrigado pela participação de vocês. A Rosalina Fernandes tá dizendo que vai fazer a nossa receita. Muito obrigado. Terezinha Alves de Itapuranga, no Goiás. Muito obrigado pela participação de vocês. E se você quiser que eu mande um abraço pra você, deixa aqui nos comentários de qual cidade você está me assistindo. Quem sabe no próximo vídeo você pode ser sorteado.